Boa tarde, quinto ano. Como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Espero que vocês continuem ainda se cuidando, se protegendo. Se tiver que sair de casa, sair sempre com máscara, usar bastante álcool na mão e, se possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Mas agora, vamos para os trabalhos? Estranhado porque a tia seria matemática, mas a tia pediu para dar história, porque o livro de matemática nós já terminamos, né? Então vamos aproveitar e colocar em dia o livro de história também, tá? Então eu vou fazer essas trocas, tá? Em relação ao conteúdo, podendo dar história no lugar de matemática, português no lugar de matemática, e matemática nós já concluímos, ok? Então o que que eu vou fazer? Eu vou dar esse conteúdo de história e vocês vão seguir, tá? Sempre seguindo o roteiro, tá? Mesmo estando no calendário do horário, não tem problema. Sigam o roteiro, ok? Então, olha, na página 202, nós vamos falar agora sobre a vinda da família real para o Brasil, ok? Olha, você lê as 202, 203 e 204 e vão fazer a 205, 206 e 207. No início do século XIX, Napoleão, imperador da França, tinha uma ambição de conquistar toda a Europa, tá? Assim, estabelecer seu domínio no mundo, tá? Mas para isso seria necessário vencer a Inglaterra, sua rival, grande potência econômica da época. Para atingir seu objetivo, Napoleão decidiu criar uma série de barreiras comerciais contra a Inglaterra, determinando o fechamento de todos os portos europeus aos produtos ingleses e, consequentemente, destruir a economia inglesa. Na barreira comercial, recebeu o nome de bloqueio continental. Todos os países europeus seriam obrigados a aderir ao bloqueio. Sob pena de sofrer sanções do Império Francês, Portugal, no entanto, encontrava-se em um sério dilema, pois devia favores aos dois países. Caso aderisse ao bloqueio continental, Portugal ficaria em condições extremamente difíceis, tá? Pois sua economia dependia quase completamente da Inglaterra. Esse país era o maior fornecedor de produtos manufaturados, consumidos por Portugal, e também o maior comprador de mercadorias portuguesas e brasileiras. A Inglaterra também não queria vender o velho aliado, não queria perder o seu velho aliado, principalmente porque o Brasil representava um excelente mercado consumidor de seus produtos. Dom João não cedeu à exigência do imperador francês e manteve o comércio com a Inglaterra, o que levou Napoleão a decidir a invasão a Portugal. Assim é que, visando preservar a dinastia de Bragança das forças napoleônicas, a coroa portuguesa optou pela vinda da família real para o Brasil. A coroa portuguesa recebeu o apoio da Inglaterra, que os protegeu durante a viagem nas trocas de condições, tá? Ao chegar no Brasil, no ano de 1808, em Salvador, na Bahia, a coroa decretou a abertura dos portos brasileiros às nações amigas. Isso significou a liquidação do monopólio, até então exercido por Portugal. Logo depois, Dom João, o príncipe regente, seguiu com a família para o Rio de Janeiro, instalando lá o seu governo e tornando outras medidas, tais como a criação do arquivo militar, da imprensa Eja, do Banco do Brasil, de uma fábrica de pólvora e do Jardim Botânico, instalação das escolas médicas, do museu e bibliotecas reais, academia militar, academia de belas artes, do arsenal da marinha e etc. Também teve a elevação do Brasil à categoria de Reino Unido de Portugal, em 1815. Dom João atuava como príncipe regente porque sua mãe, a rainha Dona Maria I, estava muito doente, com problemas mentais, sendo por isso chamada de Dona Maria a Louca, tá? No momento, no entanto, houve um descontentamento dos brasileiros, pois os impostos foram aumentados
para sustentar as pessoas da corte. Tá? Aqui nós temos a imagem do Rio de Janeiro depois que a família real chegou, tá? Ela transformou-se num grande centro comercial. Quando a colônia tornou-se o Reino Unido de Portugal e Algarves, em 1815, as capitanias passaram a ser chamadas de províncias. Em 1818, morre a rainha e Dom João é coroado rei, com o título de Dom João VI. A situação econômica do Brasil estava extremamente enfraquecida pela guerra contra as forças de Napoleão. Em 26 de abril de 1821, Dom João VI deixou o Brasil, viajou no regresso a Portugal contra a vontade, depois de muito proletário seu retorno. A partir, o rei teria recomendado o príncipe Dom Pedro, seu substituto como regente, que assumisse algum movimento de caráter especialista, tá? Para evitar a perda, né, do novo reino da família Bragança. Quando regressou à Europa, Dom João VI teve seus poderes diminuídos pela Constituição Portuguesa. Ele foi obrigado a se submeter, tá, gente, nas exigências da corte, Parlamento de Lisboa, que de fato passariam a governar Portugal. Ok? Então, olha, faça uma página 205, 206, 207, que daqui a pouco a gente volta para corrigir. Página 205, circule as frases corretas. Em 26 de abril de 1821, Dom João VI deixou o Brasil. Dom João VI partiu contra sua vontade e, quando chegou a Portugal, Dom João VI teve seus poderes diminuídos pela Constituição Portuguesa. Então, vocês vão circular a letra A, C, E. Número 2. Copie a frase completando-a com a alternativa correta. O imperador da França no século XIX era Napoleão Bonaparte. Então, vocês vão copiar ela de novo e terminar com o número 3, Napoleão Bonaparte. B. Para estender esse domínio, Napoleão precisava vencer a Inglaterra, número 2. Então, vocês vão copiar e terminar com vencer a Inglaterra. O maior comprador das mercadorias portuguesas e brasileiras era a... Isso, Inglaterra. E vocês vão copiar a frase toda, escrever Inglaterra. Na página 206, faça o que se pede. Leia com atenção, circule as duas palavras que estão trocadas e reescreva a afirmativa, tornando-a verdadeira. Inglaterra estava em um dilema porque Portugal era o país de mais fornecimento de produtos manufaturados consumidos em Portugal. E era também o maior comprador de mercadorias portuguesas e brasileiras. Então, olha, Inglaterra e Portugal. Porque, na verdade, Portugal é aqui e Inglaterra é aqui. Então, circule as duas e repita, copie a frase alterando Portugal e Inglaterra. Quais foram as medidas tomadas no Rio de Janeiro que trouxeram benefícios para o Brasil? Aí vocês vão colocar, olha, foram a criação do arquivo militar, da imprensa régia, do Banco do Brasil, de uma fábrica de pólvora e do Jardim Botânico, instalação de escolas médicas, de museu, de biblioteca reais, de academia militar, da Academia de Belas Artes, do Arsenal da Marinha, etc. Elevação do Brasil à categoria do Reino Unido, a Portugal, a Algarve, em 1815. 5. Em que ano ocorreram os acontecimentos abaixo? A morte da rainha e a coroação de Dom João para o título de Dom João VI, 1818. Na página 207, que se refere ao mapa? Ah, só vocês olharem assim, ó, ao bloqueio continental. Quem impôs esse bloqueio? Napoleão Bonaparte. Explique o que era o bloqueio continental. Era o bloqueio determinado por Napoleão de todos os pontos europeus aos produtos ingleses. Responda. Em que ano as capitanias
passaram a ser chamadas de províncias. Passaram a ser chamadas de províncias no ano de 1815. Por que isso ocorreu? Isso ocorreu porque a colônia tornou-se Reino Unido a Portugal e Algarve.